de skate? É, De Nóbrega, o Batmóvel quebrou, ficou na oficina. Verdade. Por quê? Vocês não têm trocado óleo? Faz tempo que não troco de óleo. De Nóbrega, que pergunta maliciosinha é essa? Hein? Não vou responder muito íntimo, troco óleo. Eu não vou te falar se eu troco óleo. Para de dar pinta, para com isso, entendeu? Você nunca me atende. Eu nunca te atendo! Quando você chega pra mim e fala, aí, preto, vou fazer o balanga morcego hoje. O que eu falo pra você? Vamos fazer, eu tô com uma dor de cabecinha, mas mesmo com dor de cabeça eu faço! Socorro! Mulher Maravilha! Ai! Mulher Maravilha! É. Que foi, Mulher me Maravilha? Ajuda, Batman, que me ajuda! Foi? Roubaram os meus braceletes! Ah, minha filha, olha pra minha cara, eu sou super-herói, tenho cara de vendedor de bijuteria barata! Que mulher esquisita! Sabe que, papai, o que é que tem de especial esse bracelete? É. Eles são indestrutíveis! Eles são os meus escudos, sem eles eu não sou nada. Ai, meu amor, eu sei bem como é que é isso. O Rob é igualzinho, ele tira a máscara, parece que ele tá pelado. Ui! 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 Lembranças, De Nóbrega, só lembranças. Mas afinal, vocês vão ajudar ou não vão? Claro que vamos, De Nóbrega. Para com esse... Claro que vamos, De Nóbrega. Que coisa chata! Ficar decidindo por nós dois! Ei, você esqueceu a nossa conta do banco, meu não, amor? Calma. Lá tá escrito o quê? Não, tá escrito Batman... E barra ou, né? Ou seja, quem que é o E barra ou? É você! Olha aqui, o Batman não gosta de mim. Ele fica sempre tirando sarro da minha cara, porque quando eu tô em missão, eu chego assim. Para, primeiro que é ridículo essa coisa de ficar girando, para. Segundo que eu gosto de você, afinal ela me lembra um grande ídolo, De Nóbrega. Qual ídolo que ela lembra? A Vera Verão. É! Mas, por favor, nós temos que saber quem roubou o bracelete. Quem? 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 Olha, quem roubou o bracelete deixou esse bilhete aqui, ó. Oh, meu Deus. Que quer tomar o lugar de quem trabalha sentado. Tomar o lugar de quem trabalha sentado? Olha aqui, viu? Tomar já o sei. Lugar de quem trabalha já sei. Sentado. Só pode ser o Charada e a Liga... A Liga do Mal. É! Ora, ora, ora! Mas... Cheguei na hora do recreio! Esse aí que é ele? É o Charada! Devolva os braceletes! Isso! Ela. Isso! Não darei! Não darei jamais! Meu amor! Não diga dessa água, nunca beberei! Antes de eu conhecer o Rob, eu também falava: eu não vou dar, eu não vou dar, e olha hoje! Olha! Ah, Mulher Maravilha! Ah. Você quer os seus braceletes? Claro, claro. Se você quiser os braceletes que estão na mão dos meus capangas, ele, fecha aqui, por favor. O cara metade de homem, metade bicha. Aqui, Ana Maria Braga, da Amazônia, e o Zé Gotinha. Você vai ter que me dizer, vai decifrar o enigma. Quem é que quer o lugar, isso mesmo, leia aí, de quem trabalha sentado? Mas, meu Deus, que enigma? Quem quer tomar o lugar de quem está sentado? Que letra. Quem é? Quem? Quem? Marcelo de Nóbrega! É ele mesmo! Maria, isso! É! Agora, Mulher Maravilha, se você quiser, vou te dar outra chance. Não. Você vai me dizer... Hã? Onde vai ser a reunião da Liga da Justiça? Eu não digo, pode me matar! Isso, vocês ouviram, gente, vamos sacrificar a galinha. Ela não vai falar nada. Ah, é? É? Então, mulher gato, mostre o seu rabo. Meu Deus do céu. Batman! Com você. Ai, que isso? Dá uma força pra mim, precharada, vai! Sai! Sai daqui, gente! Eu tô passando mal, não dá pra gravar mais, Marcelo, eu acho. Que isso? O que que houve? Que foi? Que é isso? Eu não vou dar pra ninguém não, tá, minha filha? Porque até mesmo se eu for dar alguma coisa, vai ser pro nosso querido Zé Gotinha. Oh, como é que é? Que é isso? Como é que é?
calma. Como é que é? Você tem coragem de falar isso pra mim? Não, calma. Isso é um absurdo. Calma. Isso é um absurdo. Pede pra sair. Pede pra sair. Ai, isso é um absurdo. Calma. Calma. Não bate que você vai. Carlos Alberto. Tô passando mal, Carlos Alberto. Eu vou pra três. Não se vá. Chega! Então, você vai me dizer onde vai ser a reunião da Liga da Justiça? Não! Se não os meus capangas, eles... Eles serão o quê? Eles não vão fazer nada. Eu vou revelar o maior enigma da vida de vocês duas! O quê? Ele vai descobrir a nossa idade! É briga! Vai! Pra retribuir vocês. O que ela pode fazer? O de sempre! O quê? Vamos levar para passar uma noite na Batcaverna, é? Uau! Uma noite na Batcaverna? É, mas não é o que você tá pensando não, Piriguete. Nossa enceradeira quebrou, pode começar a girar, você vai limpar a sala toda! Oi? Oi, tio! Oi, que houve? Oi. Ô, tio. Hã? Você tem medo do escuro? Eu? É. Por que eu teria medo do escuro? O escuro é escuro, ué. O escuro. Por que eu vou ter medo? Escuro não tem nada, é escuro. Você não vê nada. É, eu também não. Nem dá pra ver nada no escuro, né, tio? Eu também nem... Ô, tio, ah. E você tem medo de olhar debaixo da cama antes de dormir? Olhar debaixo da cama assim, ó, antes de dormir? Isso é coisa de criança. Você acha que eu tenho medo de ter alguém debaixo? Não tem ninguém em cima da minha cama, vai ter embaixo. Eu também não tenho medo, não. Besteira. Eu tava disfarçando, né? Ô tio, e você? E medo de comer chiclete e engolir chiclete e ele ficar grudado nas tripas? Você tem medo? Menina, o chiclete não é pra engolir. Não é? Por que não pode engolir o chiclete? Porque o chiclete. Ele gruda nas tripas. Não! Ah, sabia! O chiclete foi feito pra ser mastigar, não pra engolir. Que não é comida. Ai, eu entendi. Ô tio, que mais? E medo de ser sugado pela privada quando dá descarga, tio? Você tem medo? Ixi! Você tem medo? Claro que não! Isso é coisa de bebezinho, imagine-se. Você não tem medo? Claro que não, Nina. E medo de tomar leite com manga? Você tem medo? Isso não existe. Leite não faz mal tomando junto com manga. E medo do lobo mau? Do lobo mau? Você tem medo do lobo mau? Não existe lobo mau, Nina. Ah, não? Não. E do Rafinha Baixo? Você tem medo? O Rafinha Baixo? Não, sou muito amigo dele. Mas ele existe, viu, tio? Existe. Você não tem medo de... Nem da tua mãe você tem medo, tio? Nem da sua mãe? E você acha que eu vou ter medo da minha mãe? Não tem? Claro que não. E da minha você tem? Você tem medo de mim? Nem, eu nem conheço tua mãe. Como é que eu vou ter medo dela, menina? Sorte a sua que você não conhece. Né? O que aconteceu? Sorte a sua, tio. Ô, tio, e medo de quebrar, derrubar a televisão de Ledson da minha mãe que ela comprou, tio? Você tem medo disso, tio? Nina, por um acaso, você quebrou a televisão? Né? Eu não, tio! Ai, tio, pior que coitada da minha mãe, ela comprou aquela televisão, sabe? Na loja que ela mais gosta, tio, aquela loja... Como é que chama a loja mesmo? Você ela vai? Sempre compra lá. O nome da loja é assim, ela fala... Ah, eu comprei isso aqui em... E Suaves Prestação. É o nome da loja. Chama Suave Prestação, ela comprou lá. Suave Prestação é a maneira suave de pagar, né? Nome de loja. Mas me conta uma coisa.
como é que você conseguiu quebrar uma televisão que fica na parede? Com minhas próprias mãos, tio! Porque aquela televisão de LED, ela era muito fina, tia, ela é muito magra. Ela é muito magra, eu nunca vi, por isso... Aí ela tava encostando na parede e eu queria ver as costas da televisão, né? Mas todas as televisões que eu já conhecia tinham uma costona, parecia carcunda, assim, ó. E daquilo que era de válvula, que nem existe mais esse tipo de televisão. Então, eu fui ver se tava dentro da parede, a costa dela, tio. Aí eu fui lá, eu espendurei, aí a hora que eu fui olhar, puf! Caiu, despedaçou. E uma televisão LED, tá vendo? Não é LED, é LEDson. LEDson. Que LEDson? LEDson, não tem medo de nada? Não tem medo de nada. Nada? Não, que vidinha mais que ou nada. Menos, tio. Ah, você não tem medo de nada na sua vida. Ah, você não tem medo nem de pitbull, você tem medo? Pitbull? É. Fique você sabendo que quando eu fico nervoso, eu viro um pitbull. Ah, tá bom. Tio, aquilo ali é uma barata? Ai, uma barata! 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 Tio, que medo! Tira a focinheira que seu pitbull é lesse, viu? Tchau, tio! Pra tá bem, graças a Deus. Tranquilo, chegado. Tudo bem. Como é que tá, tu? Calma, se melhorar, estraga. Casa Aberto. Casa Aberto, tá tão bom que tá voando mosca em cima. Casa Aberto, eu tava pensando essa semana um negócio. Casamento, sabe quando é que o casamento, quando a gente descobre, realmente... Muda de assunto, muda. Que o casamento... Sabe quando a gente descobre que o casamento tá indo pro brejo? Quando? Quando a gente começa a engolir muito sapo e comer pouca perereca. Sabe as palavras! Esse negócio de casamento, quem deu sorte essa semana foi o Carlão. O que houve com ele? A filha dele fez 18 anos de idade, ele pagou o último mês de pensão pra ela, casamento. Aí, eu sei o que é isso, cara. Ah, mas tu não paga a pensão, tu paga um resort, um hotel 5 estrelas. Casa Aberto, pra tu ter uma noção, ele fez o cheque rindo, feliz. Colocou lá o valor, centavos acima. Entregou pra mim e falou, tome, leve pra sua mãe e volte aqui pra me contar o que ela disse. A menina foi e voltou. E aí, o que, que ela falou? Ela mandou te dizer que eu não sou tua filha, não. Que raiva! Que raiva, já pensou, Casa Aberto? 18 anos. Casa Aberto, e o Carlão é meu melhor amigo. Meu melhor amigo. Você sempre fala dele. É, né? Amigão meu, mas assim, íntimo mesmo. Um em carne, um dentro do outro quase. Tão amigo que a gente é. Esse jeito tá andando de carro, curtindo um som no rádio. A gente passou, tem uma pracinha lá perto de casa. Uma pracinha bonita, as crianças ficam brincando. Aí eu olhei lá no meio da pracinha, tinha dois cachorros coisando. Cruzando. Se aliviando. Coisa normal da natureza. Da natureza. Eles estavam lá se naturando, então. Aí, eu não sou muito experiente nas coisas, eu olhei aquilo lá e falei, Carlão, que diabo é aquilo? Ele falou, ai, Matheus, será? Nunca viu, não? Os cachorros estão coisando. Eu falei, como coisando? Aqueles cachorros estão, né? Ele falou, não. Tu nunca ouviu falar da posição cachorrinho? Eu falei, não. Ele falou, então, a posição cachorrinho é aquela ali. Eu falei, pra fazer a posição cachorrinho, tem que fazer igual que esses cachorros estão fazendo. Ele falou, é. Por que tu não aproveita? Chega hoje à noite lá na tua casa. Faz uma caipirinha. Dá uma caipirinha pra tua mulher, pra ela ficar meio relaxada. E dá o golpe, né? Falei, e aí, vamos na posição cachorrinho? Falei, Carlão, é isso mesmo que eu vou fazer hoje à noite. Cheguei em casa, Casa Aberta, deu tudo certo. No outro dia de manhã ele chegou. E aí, Matheus, o que é que deu? Eu falei, rapaz, foi tudo muito gostoso. Só que não foi só uma caipirinha, não. Eu tive que dar umas 15 caipirinhas pra Maria Caranguejo comigo no meio da pracinha, ó. Ah, meu Deus! Casa Aberto. Você é louco! É, mas de vez em quando é naturismo, é naturismo. Traduzindo, fala uma besteira. Traduzindo, nós coisamos na praça. Pra tu ter uma noção, cara, só pera. Pra tu ter uma noção, assim, eu vou te contar uma intimidade agora, tá? Pô, mais do que essa. Tem problema? Não. Não, tranquilo? Pô, imagina, eu já vi tanta coisa na vida. A Maria Caranguejo já não é mais uma mocinha.
Claro. Né? Ela já usou, né? Já tá meio gasta. E conforme a idade vai chegando, no caso da Maria Caranguejo, a gente já tem 4 filhos, já usamos demais. A bicha ficou meio beiçuda. Calma, velho. No primeiro bloco, não. Escorregou a carne, sabe? Aí, ela ali, ela falou, e agora, Matheus Ceará, o que eu faço? Eu falei, vai ter que operar, né? Claro. Vai ter que operar, fazer uma cesárea, tirar isso aí. Ela falou, mas eu tenho vergonha. Eu falei, não, a gente combina com o médico pra fazer a operação, tira só a parte boa e vai ficar só o gominho da mexerica, né? Só... Ela falou, pois vamos lá, conversamos com o médico, falou, combina, falou, a gente vai operar, a operação é delicada, é a parte, né, que eu mais uso aí, então o senhor toma muito cuidado, porque tem que tirar a folhagem aí, o negócio, pra, né, ficar bonitinho. Ele falou, não, fique tranquilo, que eu não vou contar pra ninguém. Foi, claro, tá bom, é íntimo, lógico. Foi lá, operou, Casal Alberto. Aí, foi uns 8 quilos, viu? Dava um churrasco de carne nobre. Dava um churrasco de carne nobre. Aí operou, ela anestesia geral. Hora que ela acordou, ela abriu o olho, já se sentiu mais leve. Ela olhou pro lado, tinha 3 buquês de rosa em cima da mesa ali do hospital. É, mas e o segredo? É, ela pegou, chamou o médico, falou, doutor, olha o que o senhor fez comigo. Eu pedi sigilo, porque o senhor ia mexer nas minhas coisas. E o senhor contou pra 3 pessoas. Ele falou, não, eu não contei pra ninguém. Ela falou, então o que é esses 3 buquês aqui? Ele falou, o primeiro buquê é meu, porque foi uma operação muito difícil que eu fiz e ficou maravilhosa. O segundo buquê é do seu marido, que mandou o buquê. Ela falou, e o terceiro? Ele falou, o terceiro é do rapaz do quarto andar, que agradeceu o par de orelha nova que ele ganhou. Casamento, eu tô indo embora. Eu tô por aí só. Ô, Ronaldo, me diz aí, como que anda seu novo relacionamento? Cara, eu vou falar pra você, tá sendo o melhor relacionamento da minha vida. Escreve aí. É. Eu encontrei a minha cara à metade, cara. Ah, ó, era tudo que você sonhava, não, né? Tudo e mais um pouco. Só pra você sentir. Não atrasa pra nenhum encontro, não tá nem aí com o que as pessoas pensam, não tem vaidade e o mais importante, não me pergunta onde eu estive, com quem eu falei, por que eu não liguei antes de dormir. Oh. Traduzindo, o cara tá namorando com outro homem. Não, Deus, eu disse não. Deusa, não. Escuta, Deus, qual letra do não que você não entendeu, hein, Niaotil? Faz o seguinte, resolve isso com o seu patrão, depois a gente conversa. Eu sei que eu sou o seu patrão, mas se você continuar me enchendo, você vai precisar arrumar outro. Calma, você tá com problema com a sua empregada? Dando a sua conta. Adeus, a minha empregada, ela quer tirar uns dias de folga porque diz que quer fazer uma plástica, quer tirar um pneuzinho. Bobagem. Ah, bobagem por quê, seu Mimi? Ex-mulher, parecia uma borracharia ambulante de tanto pneu que tinha. Nunca pensou em tirar? Não, mas é que... Tem gente que tem mais vaidade, tem mulher que não gosta de ter os pneuzinhos, ter aquela barriguinha. Garoto, mulher, é como essas televisões grandes, assim, pode ser bonita. Mas se não tiver onde segurar, o cara não leva pra casa. Mulher tem que ter corpo. Quando o homem olha uma mulher, tem sustância. Ele lembra da Sabrina Sato, claro. Mas quando ela é muito reta, ele lembra de uma tábua de passar roupa. Não. Bom, e ela ainda quer colocar botox na boca. Eu fui contra. Ah, né? Mas conta por quê? Que é completamente broxante, né? Broxante por quê? Ah, o cara vai dormir com uma mulher que tem botox na boca. Acorda, olha pro lado, acha que passou a noite com o Pato Donald. Ah! É broxante ou não é? Ah! Já vi que o senhor é contra. O senhor nunca teve vontade
de fazer uma plástica? Ah, imagina, eu se fosse pra arrumar as coisas que eu tenho de errado, era mais fácil jogar no lixo eu e arrumar, fazer um novo, né? Mas olha, eu um tempo atrás aí, uns anos atrás, eu fiz uma plástica no rosto. É? É. Uau. Oh. Nossa, mas deve ter sido pelo SUS, né? Você sabe que a deusa ainda ela quer colocar silicone pra, nos peitinhos e na bunda. Eu fui completamente contra, né? Mas o corpo é dela, ela faz o que ela quiser com o corpo dela. Não, mulher não tem limite. Elas não sabem colocar silicone pra ficar com um peitinho e uma bundinha. Elas colocam silicone pra ficar com um peitão e um bundão. Elas de pé parecem aqueles arquivos de escritório com uma gaveta aberta em cima, outra gaveta aberta embaixo. Olha pra mim, seja sincero. Sim. O senhor não gostaria de ter seu rostinho esticado, seu bracinho esticado, a barriguinha esticada? Ai, garoto, o que, que adianta esticar tudo isso se o principal só encolhe? O senhor não vai dizer nada da sua conta, vai! Como churrasquinho! Olha aqui! Olha aqui o quê? Antes de mais nada, essa praça é uma praça de família. Isso aí. Veja bem, hein? Veja bem o quê? Já não enxergo. Tá de sacanagem com a minha cara. Começou. De novo, você. Já começou cedo agora. Já pelo amor de Deus. Você ouve bem? Não, tio, eu sou surdo também. Eu sou surdo, cego, manco, tô fazendo curso pra anão. É isso que você quer de mim. Eu sou mal-humorado. Jogo nas 11. Não, pô, mas a gente é nervoso. Pessoal de Niterói é nervoso. Pessoal de Niterói é nervoso. Mas tem muita mulher bonita lá em Niterói. Pô, só mulher gata. Só mulher gata. E pra você ter ideia, tio, são 7 mulheres pra cada homem. É? Maravilha! Mas tem algum desgraçado com 14, cara. Não é possível. Pô, também, meu irmão, cara, até cego sabe que tu tem cara de bicho, rapaz. Tu quer pegar o quê? Tem que pegar uma veterinária, pô. Pelo amor de Deus, pô. Opa, mas na moral, você fala assim porque você não sabe lidar com as mulheres. Como você sabe lidar com mulher? É, tu sabe lidar com mulher agora. Eu chego pra minha mulher e falo assim, amorzinho, traz aqui o meu almoço pra eu almoçar, por favor. Ô, coração da minha vida, agora traz aqui um cafezinho, vendo futebol. Eu falo, paixão, traz um refrigerante agora pra tomar tranquilo. Isso, cara, é saber tratar a mulher. Ah, tá quantos anos com a tua mulher, cara? Eu tô há 10 anos com ela. Tá vendo? 10 anos já fala coraçãozinho, amorzinho, paixãozinho. É, eu esqueci o nome dessa desgraçada, tem 3 anos. Mas eu vou te falar, eu sou um cara sensível, assim, eu sei tratar bem a mulher, entendeu? Eu sou, eu com essa sensibilidade que papai do céu me deu, virei pra minha mulher com todo carinho, com todo amor. Ô, filha da Júlia! Que isso? É, eu tomei um susto aqui agora. Se eu morresse, tu ia chorar? Ela, lógico, mané, você sabe que eu choro qualquer porcaria. Larga ela, ué. Não, tio, não dá. Eu acredito, você não acredita naquele negócio de super afrodescendente? Do quê? Super afrodescendente. É aquele negócio que você não pode passar embaixo da escada, não pode quebrar espelho. Isso é superstição. Não, não. Aí a gente tá sendo politicamente correto e você já vem fazendo essas paradas aí. Aí é contigo, entendeu? O problema é seu. Depois vem falar daí, ah lá, já tem cego no quadro, vamos chutar o balde. Não, é. Sabe o que acontece? O nego fala que quebrar espelho dá 7 anos de azar. É. Te furar a camisinha dá 18 anos. A gente veio aqui na praça, não sei se tu conhece o Seu Dé. Conhece o Seu Dé? Seu Dé, não. Não, chama pô, ele aí. Chama ele, pô. Seu Dé? Eu corro! Opa! Não! Mas amiga, tô te vendo com uma cara tão cansada. O que, que aconteceu? Eu tô mesmo, viu? Hoje de manhã, pra você ter uma ideia, passei 4 horas na academia. Nossa. Malhando, fazendo pilates e tô indo lá pra esteticista agora, fazer massagem. Nossa, mas você não acha que é muito exagero da sua parte tudo isso, não? Olha, até é, viu? Mas eu vou te contar uma historinha. Depois que você passa dos 40, se você não tomar conta de você, não cuidar do seu corpo, seu maridinho, ó, te dá um pé no traseiro e acabou, minha filha. Agora, além disso tudo que eu tô fazendo, ainda juntei mais 20 mil reais pra fazer uma bela de uma lipo e colocar silicone nos seios. Não acredito. Ainda bem que eu não sou mulher. Muito bom, muito bom! Fala, garoto! Fala, garoto!
Renata! Muito bom, muito bom! Agradecendo aqui o garoto Carlos Alberto! Fala, garoto! Fala, garota! Muito bom! Agradecendo essa plateia maravilhosa! Essa plateia que pegou ônibus 3 horas e não tomou lanche! Fala, garoto! Ah, tá legal! Muito bom! Esse é o programa da juventude! Ah, tá legal! Por exemplo, eu, o Carlos Alberto e também ele, garoto, garota, o garoto Antônio Fagundes. Muito bom! Tá bom, Carlos Alberto? Tá bom, meu querido. Prazer ver você no carnaval. Ah, simpatia. Ele disse, filho, você tá um garoto. Obrigado, né? Obrigado. Você do lado do Francisco Coco parece que tem 15 anos. Muito bom, meu papo é muito legal, garoto, garota. E agora, representando a juventude, ele, o grande cantor e ator, Thiago Agrandel. Muito bom, aqui no programa da juventude, aqui quem faz as perguntas são os garotos da plateia. Pergunta, fala garota. É, Fagundes, eu queria fazer uma pergunta pra você. Onde é que você tá que eu não sarei da minha cegueira ainda, não? Aqui, Fagundes, ó. Ah, tá, eu só queria saber por que, que todo mundo fala que você é mal educado com os fãs. Ah, cala a boca, faz uma pergunta decente. Bota alguém. Muito bom, muito bom. Outra pergunta para o Thiago. Um cachê só é o mesmo, garoto. Ô, Thiago, você tá fazendo o remake da novela O Dono do Mundo. Você é o dono do mundo? O dono do mundo é o meu avô. Eu sou só um ator. Tá legal, muito bom, muito bom. O apresentador que parece que chupou limão. Ah, tá legal. Muito bom. Muito boa. Fala, garota. Fagundes. Aonde? Aqui, ó. Ah. Eu gostaria de saber se você já transou com uma mulher muito feia. Não, mas você pode ser a primeira, senhora. Ih, que falta de respeito. Saiba você que eu tenho um marido, tá bom? Ah, então deve estar no atraso. Deve estar precisando. Muito bom. Eu fiquei sabendo que o Thiago Agrandel, ele vai participar da Copa do Mundo. Você vai cantar o hino nacional? Não, Serginho, eu vou ser a bola. Ah, tá legal. Muito bom. Agora, pergunta por um garoto, o mesmo garoto. Fagundes, por que, que toda vez que você vai a um restaurante, você vai sozinho? Porque ninguém aguenta ficar mais de 10 minutos comigo na mesa, né? Só o Carlos Alberto. É isso, né? 12 minutos. Ah, tá legal. Muito bom. Agora, Thiago pergunta pro Fagundes. Fagundes pergunta, Thiago. Fala, hein, garoto? Tem que fazer a pergunta? Tem que fazer? Ô, Thiaguinho, você... Uma revelação. Ah, obrigado. Que é isso? Talentosíssimo, né, Carlos Alberto? Canta, que é uma beleza. Interpreta. Aliás, é muito difícil uma primeira novela já chegar arrebentando. Agora, sobre a sua peça que você fazia o Tim Maia perfeitamente, Carlos Alberto. Fazia igualzinho. Você fechava o olho, achava que estava o Tim Maia ali. Como é que foi para pegar? Para imitar, ficar igual? Como é que foi? Ah, eu tava com meu carro, eu tava sem o meu GPS e o meu cachorro. Aí, quando chegou um trevo, eu pensei na hora. Cadê o retorno? Cadê o retorno? E o meu cachorro ficava au, au, au. Esse... Oh, muito bom, muito bom. Pergunta. Fagundes, é o seguinte, eu queria fazer uma pergunta pra você. É verdade que por causa do seu contrato, você é obrigado a ir a todos os programas, mesmo que você não gosta e sem ganhar nada? Claro, você acha que eu estaria nessa porcaria de programa? Eu só venho aqui por causa do Carlos Alberto, só por isso, que é meu grande amigo, né? E eu sou uma simpatia com ele, né? Depois dessa, vamos encerrar o programa, porque no meu relógio falta as horas! Kit Fome Zero, quem quer Kit Fome Zero? Pode vir, cidadão, venha, cidadão, pode vir, pode levar, pode levar. Obrigado. Obrigado, viu, deputado? Desculpa aí pelas vaias, tá? O que vem de baixo não me atinge, fica sossegado. Esses kits em agradecimento ao povo por tudo que fizeram por mim. Viva o povo brasileiro! Viva o povo brasileiro! Viva o povo! Chega essa bunda murcha pra lá!
Deputado, eu não estou acreditando. O senhor dando comida pro povo? É o mínimo que eu posso fazer por tudo que o povo fez por mim, pela grande ajuda que me deram. Que ajuda? Você assiste a TV Senado? Eu não. Você ouve a Voz do Brasil? Claro que não. Por isso você não sabe de nada, né? A semana passada, quando eu pedi ao povo ajuda, entendeu? Para me ajudar a pagar a minha multa do Mensalão, sabe quanto eles depositaram na minha conta em 2 dias? Só 2 dias, sabe quanto? Nem imagino. R$1 milhão! O quê? R$1 milhão em 2 dias? Em 2 diazinho. Sabe o que isso prova? O que isso prova? Que o povo me ama! Viva o povo brasileiro! Viva o povo brasileiro! Sinceramente, eu acho que isso aí tá cheirando mal. Tem coisa cheirando mal. Cheirando mal tá o quarto da tua irmã, aquela vagabunda. O pior é que o ministro Gilmar Mendes teve a coragem de dizer, você não vai acreditar. O que, que ele disse? Ele teve coragem de dizer que é lavagem de dinheiro. Você não é! E não é! Como é que você vai conseguir tanto dinheiro em tão pouco tempo? Isso é democracia. Que democracia? Isso é democracia. Se o povo quer me ajudar, entendeu? Ninguém tem nada com isso. Ah, é? Então me diga uma coisa. Se o dinheiro é honesto, se é dinheiro limpo, por que que não tem o nome dos doadores? Hã? Eu mandei o meu assessor fazer o levantamento de todos os nomes e RGs de todos aqueles que me ajudaram. Eu vou esfregar essa lista na tua cara. Você vai ver. Ô, deputado. Lá vem povo, tinha paciência. É o povo, que aguenta povo? Só deu comida pra ele, velho. O que que há? Já não levaram o kit? Fome zero? O que há? Pois é, só que essas caixas estão vazias. Ah, mas o povo é muito burro. O que é que tá escrito aqui? Ah, é kit fome zero. Zero é igual a quê? A nada. Se zero é igual a nada, o que é que tinha que ter nas caixas? Nada. Ah, eu quero saber, deputado. Fica com essas caixas aqui pra você. Você é um trambiqueiro. Vão se lascar, bando de vagabundo. Vão se lascar, vocês todos. Você tá vendo aí? Você tá vendo que povo mal agradecido? Que mal agradecido? O quê? Deixa de ser idiota. Ignorante, não quiser aceitar o nosso kit que eu dei com tanto amor, não é, Peroba? É, coisa de pai pra filho. Ô, Peroba, que papo é esse? Se tá vazio, o povo vai comer o quê? Cadê a comida do povo? Mas pra que comer tanto? Pra que comer tanto? Pra que o povo precisa comer tanto? Carlota, o povo não pode comer tanto. Fica gordo, Carlota. Trabalha menos, entendeu? Fica entalado na catraca do ônibus, entendeu? Eu preciso pensar no bem-estar do povo. Viva o povo brasileiro! Seu Josinho! Olá! A Cebinha! Quê? A Cebinha! O que é Cebinha? Mistura de assessor com bibinha. Diga lá, menino! Ah, Jojo! Final! Diga, menino! Ah, Jojo! Eu vou pegar você! Jojo! É bibinha! Ah, eu vou pegar você! Ah, Jojo, para! Vem aqui, bibinha! Tá bom! Vem aqui, bibinha! Diga lá, Jojo, finalmente eu consegui a lista dos colaboradores, Jojo, e a quantia que eles depositaram pro senhor, as doações. Mas que menino eficiente! Jojo, obrigado. Que menino eficiente, danado! Obrigado, Jojo. Que coisa extraordinária. Jojo, foi um montão de doação pelo Brasil todo. É. Chupa que é de uva. Mas que coisa extraordinária. Quem são esses meus amigos? Amigos não. Esses meus irmãos que me ajudaram. Jojo, as maiores doações partiram de grandes empresários da Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. Dá mais uma chupadinha na uvinha? Que coisa extraordinária. Diga o nome dele. Diga quem são eles. Eu vou falar, Jojo. Eu vou falar. Olha, um é dono da banca do Jogo do Bicho. O outro é chefe do tráfico de drogas. E o terceiro é um coreano contrabandista. Ah, mas o resto são prisioneiros espalhados por todas as cadeias do Brasil.
Com licença. Pega a lista e esfrega na cara do ministro. Não precisa não, viu? Precisa! Não precisa, sabe por quê? Ah. O Jojo sempre fala que eu sou eficiente. Então o que eu fiz? Tirei uma cópia e mandei pro juiz na frente, Jojo. Viva a burra! Viva a burra! Eu te quebro! Viva a burra! Viva a burra! Que o Brasil merece! Zecão! Se disputaiada que tem por aí, ó! Se disputaiada, viu? Senta aqui, ô Black Box! Que foi? Tá um Black Box aí, Fiquei sabendo que esse ano eles não vão nem trabalhar por causa da Copa. Chega em maio, para tudo, acabou tudo, disputaiada, vai parar tudo. Eu tô até com raiva, viu, João? Escuta, as deputaiadas. Você não é manifestante agora? Porque as deputaiadas parem e as. Também. Cobra mais caro por causa da Copa, João, esse remédio. Aí não, infraciona o mercado. Você tá maluco hoje, já bebeu demais, né? Não, João, vou te falar uma coisa. Eu tô vindo agora, de bonito. Inclusive ganhei essa pinga aqui, que tem uns frutinhos aqui, ó. Olha que ajeitado, né? Azeitona, né? Guabiraba, guabiriba, guaviraba. Olha a fruta deles lá. Eu ganhei lá, trouxe, bebi um pouquinho e vou levar o resto pro Marcelo, que ele é chegado. E outra coisa. Eu fui pescar lá. Eu fui pescar lá, João. Pescador é tudo mentiroso. Não, eu não. Eu não sou. Ah! Sou não. Olha, eu cheguei lá, fui pescar, peguei um barquinho, fui lá pro meio do Pantanal, ajeitei minha varinha de pescar, joguei. E tô ali pescando, rapaz, quando eu vi, deu garra, pegou. Aí eu fazendo aquela força pra tirar o peixe nada e puxando. E o peixe puxando, quando vi o barco virou, eu entrei pra dentro daquele rio, João. De tão grande que era o bicho. Adivinha o que eu pesquei tão grande lá? Um pacu! Nada! Uma vaca! Uma vaca lá dentro! Vaca? Uma vaca, João! Vaca debaixo d'água! Rapaz, ela puxava, eu puxava daqui, viva. Uma briga feia! Hã? A vaca tava viva? Viva, investiu em mim, um mundo, um chifre, ela debaixo d'água? É! Ah. E olhou feio pro meu lado e veio, cafungando! Aí eu falei, vou morrer! Eu vou morrer junto com uma faca, sabe o que eu passei a faca na barriga da vaca. Matei a bicha. Esse é mentiroso, rapaz. Matei. Que matei, mas... é mentiroso? Foi pior, João. Foi pior porque da barriga dessa vaca saiu um monte de piranha. Nossa, da filha. Barriga da vaca? Umas 20 piranhas, 30 piranhas. E as piranhas vindo pra cima de mim. E você, o que você fez? Eu tava com a faca na mão. Eu cortava a boca de uma piranha de cá, enfiava a faca na outra de cá, puxava daqui, matava a outra. Cara, pô, deixa de ser mentiroso. Mentiroso ou não? Aqui ouvindo besteira. E matei tudo as piranhas. Matei, saí do rio. Ileso. Quando eu saí fora da beira do rio, adivinha com o que eu dei de cara, assim, ó. Com o que eu dei de cara, assim. Fala, mentiroso, o que é? Com um urso polar. Mentira! É mentira, porque no Brasil não tem urso polar, só tem lá no Polo Norte. Como é que é? Urso polar só tem no Polo Norte. Pois é, o que eu fiz? Juntei esse urso pro pescoço e falei, rapaz, o que você tá fazendo aqui, que aqui não tem urso polar? Ah, eu te falo, rapaz. Eu não sou mentiroso, não. Ah, não. Não sou mentiroso, inclusive eu casei, você sabe que eu sou um homem casado, né? É, mais uma mentira, tá vendo? Olha o sofrimento da pessoa. Quando eu casei com a minha mulher, nós fomos passar a lua de mel lá em Fortaleza. Fomos passar uma lua de mel em Fortaleza. E nós estávamos andando aí, eu vi uma placa de um show assim, ó. Tinha homem que quebra nozes com bingolinho. Mentira! Com bingolinho, João. Isso faz 15 anos que eu fui lá. E nós andando calçadão, eu de mão dada, porque a minha mulher, porque no dia que casa é tudo romântico, anda de mão dada. Depois não, depois um vai lá na frente, outro vai aqui atrás. Aí, João, eu falei, amor, você quer assistir um homem que quebra as nozes com um bigolinho? Aí eu falei, vamos ver, né, como é que é. Entrou um senhorzinho, 60 anos de idade. E luz e música, aquele negócio, ele botou três nozes aqui assim, ó, três nozes assim. Foi lá, se ajeitou, pegou o bigolinho dele, que era um bingolão. Ajeitou o bichão, chegou assim, ó, João foi lá e pá, quebrou a noz no meio. Meu Deus. Uma palavra, foi, ajeitou aqui no outro, foi lá e pá. Quebrou outra nós no meio. Jeitou do lado de cá, veio aqui,
Pá! Quebrou a outra noz no meijão. Três pauladas, literalmente falando, quebrou as três nozes. Mas você viu isso? Eu vi com esses olhos que até errado de comer. Aí passou 15 anos, eu tava meio borocochô com a minha mulher. Falava, vamos fazer uma viagem igual de lua de mel, que nós fizemos, aquela coisa romântica. Esse é bom. Levei ela pra Fortaleza de novo. E eu cheguei lá. Quando eu cheguei lá na Fortaleza, adivinha o que eu vi? O mesmo cartaz. Vem lá! Só que assim, ó, venha ver o homem que quebra coco com o bimbolinho. Coco? Coco. Eu paguei, falei, não, eu, senhor, tem que ver. Fui lá, paguei, entrei, fiquei esperando eu e minha mulher. Quando veio, apareceu o mesmo velhinho, com 75 anos de idade. Mentira! Pensa num homem com dor de coluna, que entrou com tudo. Né? Ai, meu Deus do céu, botou três cocos e luz e música, botou os cocos, foi lá, ajeitou o bingolinho dele, falei, pá, quebrou um coco. Abriu o coco na minha... Chegou no outro, pá, abriu outro coco. Chegou no outro, pá, abriu o outro coco direitinho. Eu falei, não. Esse homem, eu vou dar os parabéns pra ele, porque eu vou te falar uma coisa. Claro. Fui lá no camarim dele, falei, meu senhor, parabéns. Que coisa impressionante, quebrou até esse pouco bingolinho. Eu também tô impressionado, Aí ele falou, você vê como é que é o tempo, né? O tempo acaba com a gente. Eu tive que substituir as nozes pelo coco, porque eu não tava mais enxergando as nozes, rapaz. Essas pingaiadas de postcard, eu vou contar uma coisa, viu? Prazer em ver vocês! Vocês sumiram! É, igual assim, todo casamento tem as crises, nós teve também, nós tivemos separado agora por tempo. Ah, é? Graças a Deus! É, inclusive, a Carminha, amiga dela, tá passando uns dias lá em casa, não é, Maribê? A Carminha é tão boazinha! É verdade, mas é feia, mais feia que dói. Deixa eu falar assim. É pior do que briga de torcida organizada. Eu até achei que ela tinha bigode. E ela tem bigode? Nada, os pelos que saem assim em cima da boca é do nariz que tá saindo pra fora. Você, Grilo, você fala que a Carminha é feia, mas os moços vivem convidando ela pra ir no barzinho, tá? Uai, convida mesmo, é claro. Eles começam a beber, beber. Quando percebe que ela tá ficando bonita, é sinal que tá na hora de parar de beber. Você, Grilo, você para, senão o moço aí vai ver minha cara de brava. Duvido que ele vai olhar pra tua cara. Descruza essas pernas, mulher. Sabe o que, moço? O Zé Grilo implica com a Carminha, causa que ela gosta de usar meia furada. Eu implico com ela porque ela tem chulé. E o chulé é causa que tem os furos ali. O rato vai e rói pensando que é queijo. Mas a Carminha tem um zóio bonito. Ah, os zóios dela parecem tão brigados. É um pra cá, outro pra cá. É. E se ela tiver que usar a sutiã, eu não sei como é que vai fazer. Porque se os peitos dela for igual ao zóio, é um peito caído pra cada lado dos cotovelos. Ô, Zé Grilo, eu aposto que o moço aqui não tá achando isso bonito. Não tá mesmo, ele tá achando outras coisas, duas coisas mais bonitas. Descruza essas pernas, mulher. Ô, Zé Grilo, sabe que seu irmão já namorou com a Carminha? Eu sei, então ele apelidou ela de mulher tic-tac. Por que tic-tac? Era só beijar o cangote dela, ela fazia assim, ai. Seu irmão disse que depois que namorou a Carminha, a Graça já alcançou ele umas três vezes. Tá vendo? Então ela tem sorte pro teu irmão. Que sorte que nada. Graça é o nome da cachorrinha da amiga dela, que fica correndo atrás dele toda vez que encontra meu irmão, morde a bunda dele. Ô Zé Grilo, a minha amiga não tem onde ficar. Deixar ela lá em casa é sinal de caridade, sabia? É, eu acho que você que tá fazendo caridade demais pras pessoas hoje. Descruza essas pernas, mulher. Ô, cara. Quer saber de uma coisa? Vambora. Tchau, moço. Escolone, este é o homem do relógio que eu falei pro senhor, né? É, então é o senhor que quer vender um relógio caríssimo pra minha amada, é? Sim, Don Scalone, sim, mas esse não é um relógio qualquer, hein? Esse relógio foi fabricado por um conceituado relojoeiro suíço. Peça única, não tem outra no mundo. Ei, tá certo. Pipo, é o seguinte, será que não tem um presente mais baratinho, não, hein? Acontece que a sua namorada deixou escapar que o sonho dela de infância era ter um relógio de ouro feito na Suíça que ninguém no mundo tem, só ela. É, isso, Don Scalone, aqui, olha, peça única, melhor do mundo, hein? Única. Ei, então, vai, o que eu digo? Que fica, ei, que não fica, vá. Tá bom, tá certo, vavia, Pipo, vavia, vá, manda o pau, vai. Se é que o senhor quer... Madonna, o que é isso?
Imbecil! Por quê? Era só pra fechar negócio, não pra acabar com o relógio. Sobe daqui, Pipo, entra pra aqui. Ai, que prazer, Marcelo. Tudo em paz? Tudo em paz pra quem mora na Suíça, né, meu camarada? Tudo em paz é pra quem mora na Noruega, meu camarada. Porque por aqui é uma guerra todo dia. É bueiro explodindo, é ônibus queimado, é arrastão, é trombadinha, é tiroteio, é passeata. E você me fala que tá tudo em paz, meu camarada? É muito sangue frio deste homem. Corta pra cá, meu filho. Corta pra lá, ó. Fatia pra ele e corta pra mim. Fatia pra ele e corta pra mim, meu camarada. Corta pra 5, me dá 3, me dá 4. Quer saber? Corta pra 24. Corta! Corta 24! Corta 24, meu. O programa aqui é sério, essa biba vai deslocar o pescoço, meu. Vamos continuando aqui. Parece que um bonde no Rio de Janeiro. Um bonde. Ele bate num caminhão e capota violentamente. Me dá a imagem do bonde. Me dá a imagem do bonde. Me dá... Não, meu camarada. Esse aí é o James Bond. Não é nada disso, meu camarada. Aperta o botão direito aí, meu filho. Acordar pra vida. Nós estamos vivos aqui. Agora você vai vendo, parece que numa manifestação os vândalos picharam e quebraram um orelhão. Me dá a imagem do orelhão, põe na tela a imagem do orelhão. Ah, aí fica difícil trabalhar aqui. Corta o orelhão, bando de idiota! Bando de idiota aí, meu camarada. Pensa no seguinte, raciocina comigo. Você vai ver. Numas índias fizeram um protesto com os botando os peitos murcho pra fora, meu camarada. E lá em Tocantins, em Palmas, capital do Tocantins, me dá imagem de Palmas. Me dá imagem de Palmas agora. Não. Não é nada disso, meu camarada. Nada disso. Corta Palmas aí, corta Palmas aí, meu camarada. Tá de brincadeira. Bando de idiota, de demente que trabalham nesse programa. Tá certo? Conflito da Rússia com a Ucrânia deixa o Vladimir Putin bem Putin. Rapaz, tá Putin da vida, meu camarada. Fatia pra ele cortar pra mim. Carlos Alberto, pensa no seguinte, raciocina comigo. Um homem tem um celular que tinha foto de peitinho, bunda e mulher pelada roubado. Aí a polícia recupera o celular e o bandido é preso. Aí o delegado se recusa a entregar o celular para o dono. Ué, mas o celular não era do delegado? Mas a mulher pelada era, meu camarada. Vai ver, vai ver. É a paparita de monstro que acontece. É. Vai vendo. Carlos Alberto, um homem tenta beijar médico à força no consultório após levar dedada no exame de próstata. Você sabe como é que eu sei disso? Sabe como é que eu sei disso? Porque eu estava lá. Eu estava lá, meu camarada. Fatia pra ele cortar pra mim aqui. Fatia. Agora vamos falar ao vivo com o nosso comentarista, o Percival. Vamos agora nesse momento. Não, Percival, acorda, meu filho. Acorda, meu filho. Não é possível, meu camarada. É toda vez a mesma coisa. Siga, siga. Vamos acordar pra vinda. Nós estamos ao vivo aqui, audiência total aqui, meu camarada. Pensa no seguinte. A polícia encontra um homem morto com uma corda no pescoço, pendurado no teto. Comenta, Perceval. Olha, Marcelo. Eu acho que trata-se de enforcamento. Você tá de brincadeira. Você jura que você acha que foi enforcamento? Eu pensei que o rapaz tava pulando corda, de repente se confundiu e acabou se enforcando.
Eu vou acabar te enforcando ao vivo nesse programa, Percival. Larga de ser lerdo, meu camarada. Vamos aqui. Vem aqui comigo. Corta aqui pra mim. Uma vez agora, num shopping center. Uma quadrilha invade um shopping center. A partir daí, lá no shopping center, ela tenta invadir uma joalheria, quebra o vidro e acaba roubando 100 milhões em joias. Tá ouvindo, Percival? Tô ouvindo, perfeito, perfeito. Correto. Aí é o que acontece, a polícia é chamada, a polícia entra no shopping center, tenta trocar tiros com os bandidos. Tá ouvindo, Percival? Sim, sim, sim. Tô ouvindo, perfeito. A partir daí, a polícia começa a trocar tiros com os bandidos. Aí começa tiros, gritos, desespero. As janelas e as joalherias são quebradas. Mais tiros, correrias. Aí eu lhe pergunto, Percival, o que é o lepo-lepo? Veja bem, Marcelo. Segundo os laudos da perícia, o lepo-lepo é uma maneira do baiano falar muitas coisas, né? Por exemplo, lepo-lepo, Marcelo, o lepo-lepo... O lepo-lepo é o que você fez com o traveco, Percival. Não, de brincadeira, eu tô falando do crime sério. Ele vem dançar axé com o piscirico de fora, meu cara. Você tá de brincadeira. Quer saber? Corta o lepo-lepo, corta o Percival. Eu vou embora, calouça aberta. Me desculpe, rapaz. Motorista mais simpático e querido do Brasil. Obrigado, seu Carlos. Obrigado. Eu tô bem, mas eu tô nervoso. E quando eu fico nervoso, eu odeio. Você tá sempre nervoso, rapaz. Hoje, qual é a razão de hoje? Seu Carlos, você não vai acreditar que me tiraram do meu ônibus, do meu próprio ônibus, que eu amo. Não vai dizer que você foi atacado pelos manifestantes, pelos black box? Não, isso aí, seu Carlos. Se viesse já aí, eu voava no peito dele. Mas o que aconteceu? Eles me respeitam, seu cara. Eles me chamam de Chuck Norris do busão. Mas, seu cara, quem me tirou do meu ônibus foi o meu próprio colega de trabalho que me tiraram do busão. Eles mesmos. Como assim tiraram você do busão? Não, já explico, senhor. Lembra da Berenice, minha cobradora? Aquela gostosona, bonitona? Ela mesmo, seu cara. Ela não é mais minha cobradora. Ah, aquele teu amigo cobrador voltou hoje, é isso? Gente, voltou, mas já foi embora. Não, peraí. Como voltou e foi embora? Que nem o Fluminense. Caiu, mas subiu. Teve esquema. Os dois me traíram, seu cara. O Geilson e a Berenice se casaram. E se casaram dentro do ônibus ainda, seu cara. Que bacana, e você que foi dirigindo? Aê, garoto! Cerimônia até que foi bacana, seu cara. Tava ali o padre, os padrinhos, convidados, tudo certo. Tudo em ônibus? Minha família não foi, né? Porque eles foram direto pra festa, né? Só foi acompanhando a dona Neida Bruxavé, minha sogra, né? Nunca vi. Véia adora casamento, né? Mas da dona Neida eu cobrei a passagem. Aí tinha uma banda de pagode, né? Ficou tocando aquela música clássica do casamento, aquela a marcha fúnebre. Não, que marcha fúnebre? Anupcial, anupcial. Mas quase a mesma coisa. Quase, quase. Começou a cerimônia, cara, abri a porta do fundo pra entrar o pai da noiva com a noiva, né? Olha só. Aí liguei o busão e foi andando devagarzinho, oitentinho ali, né? Oitentinho. Aí vi que o Geilson tava meio nervoso. Claro, o casamento dele. Poxa. Eu gritei pra ele, Geilson, aproveita que é os últimos minutos de liberdade. Como é que você fala uma coisa dessa pro camarada que vai se casar? Mas, seu cara, ser testemunho de casamento é que nem levar um amigo preso na cadeia, né, seu cara? A gente abraça ele torcendo porque ele saia dessa um dia. Né? Mas, senhor... afinal de contas, por que que você foi expulso? Tá bom, tá certo. Chega aquele momento da missa, da igreja, lá que eles falam, o padre fala, quem tiver alguma coisa contra o casamento, fale agora ou escale pra sempre. O que você falou? Eu me segurei e não aguentei. Dei uma freada. Levantei e fui falar com a Berenice. Berenice, você sabe que o casamento é a única prisão que o mau comportamento dá direito à liberdade. Aí eu fui falar com o Geilson, né? Eu amo. Mas quer dizer, você é tão amigo deles. Não, adoro, eu quero bem dos dois, mas eu não preciso de um casal tão novo, né, cara? Aí o Geilson, eu sei que a Berenice ela é cobradora, mas o pai dela é bem de vida, tem um mercadinho. Oh, que bom. Aí eu pensei, o Geilson tá casando por causa do dinheiro, hein? Aí eu falei pra ele, Geilson, se for pelo dinheiro, o empréstimo sai bem mais em conta.
aí os cobradores, os motoristas se juntaram e me jogaram pra fora do ônibus. Bom, agora você vai pra festa. Ah, eu vou, claro, né, Chico? A besteira já tá feita. Vou comer e beber com os meus amigos. Quem tem uma frase boa sobre casamento é o Oscar Wilde, o irlandês. É um gênio, hein? Ele era. Ele dizia assim que os homens solteiros deviam pagar mais imposto. Ah, peraí, paga mais imposto por quê? Porque não é justo que uns homens sejam mais felizes que os outros. Você é um filósofo. Que é isso, seu cara? Catar desse bigode tem um ser humano, seu cara. Tchau, bigode. Ô, Buiú, mais uma rodada aqui. É tudo meu nome. Traz aí. Esse é muito bonito, né, seu Márcio? Ô, chefinha, tudo bem? Ah, tudo bem. Uma ova. Você ligou hoje de manhã no escritório pra dizer que não ia trabalhar, pois estava doente. Aí eu te encontro aqui no bar, bebendo com os amigos. Calma, chefinha. Posso explicar? Pois eu espero que possa mesmo. Ô, chefinha, sabe aquela lei que foi aprovada, cura gay, que falava que todo ser gay tinha uma doença? Sei, sei. E daí? Eu tive uma caída, uma recaída muito... terrível, não é, amiga? Nossa! Mas pode ficar tranquila, que amanhã eu levo o atestado médico pra você, tá? Levo o atestado médico, pois você vai levar um pé no traseiro, seu vagabundo! Mas vai que cola! Assim pra imitar o Senna Sapucaí. Você viu? Orei largado. Puxa, eu gosto quando você vem. Viver é bom, mas dá um trabalho. Dá um trabalho. Ai. Você sabe que eu gosto muito de você, cara. Obrigado. Eu me preocupo, porque você é um cara... Você é meu melhor amigo, rapaz. Oh. É como diz o Moacir Franco. Amizade, felicidade... Me abrace agora, que amanhã pode ser tarde. Bonito. Lindo. Bonito. Você conhece o Moacir? De nome. Você é muito meu amigo. É. Eu fui nos 5 ou 6 casamentos dele. Bonito. Já fui também nos 5 ou 6 desquites. Tem muitos filhos. Vamos mudar de assunto. Vamos lá. Tem menor interesse na vida desse Moacir Franco. No carnaval ele tava com a moça bonita. Ah, quer saber disso, não. Não quero. Não, não. E você, com as suas novidades? Porque você sabe o que, que eu acho, antes de você falar as novidades? O negócio de amizade pra mim é muito importante. Porque amigo é igual vinho. Sim. Quanto mais velho, melhor. Isso, eu também. Mas acho. Você pega a raiz. Mas é, mas você não aparece em casa. Ah, eu sei, porque você mora longe. Mas qualquer dia eu vou pegar um avião, eu prometo. Vou a Goiás lá tomar um café com você. Acho que aí você não vai apreciar muito, não. Porque o lema da minha cozinheira é a mesma coisa da sua, da amizade aí. Como? Do café dela é quanto mais velho, melhor. Porque o café que ela faz é muito velho, né? E frio. Nossa! É aquele café com 3 F's, você sabe? Frio, fraco e... Fedorento? Não. Mas pega de um bicho. Eu gosto muito de você. É Recife. É o quê? Recife. Eu também gosto de você. Ah, Recife. Recíproco. Recíproco. É coisa... Por que, que a gente se combina tanto? É mesmo. Você gosta de jabuticaba? Gosto de jabuticaba, gosto de mamão, uva, também. Com semente e tudo. Ah, não, com semente depende da fruta, né? Não, claro. Eu fui comer um abacate com semente. Só eu botei ele na boca assim, ele ficou... Aí eu trouxe um respirado, puxei ele. Flupe, ele parou aqui, só não ia nem pra baixo, nem pra cima, fui pesando. Fiquei olhando, ninguém tomava providência, começou os parpites, né? Azeite! O outro falou, ó, de rinço! A outra falou, vaselina! Aí eu falei, vaselina não, é de cima pra baixo, né? De baixo pra dentro. É, que loucura! É, sou. E aquilo descendo, rasgando, foi pegando estamo, vesica, diadema, São Bernardo, levando. E pra sair, rapaz?
próximo. Aí eu fiquei pensando, tem razão aquele povo que grita tanto a lua de mel, né? Isso é de gozação, não é, pô? É, só aí eu com aquele troço, a barriga estufando, estufando, uma mulher falou, chama Sabesp, maldito. Aí fiquei pensando, ainda se eu fosse uva, né? É, por que uva? Uva passa. E é. Nenhum vizinho te ajudou? Cadê aquelas duplas sertanejas que você fala tanto, seus amigos? Zeca Pagodinho? Não posso ser injusto. Teve uma dupla que me ajudou muito. Ah, qual foi a dupla? César e Ana. Eu tô indo embora. Você conhece Padilha, da Saúde? Lá? Ah, sim, conheço. Ele mandou te falar uma coisa. Então fala. Uma coisa. E é verdade. Abaixa essa saia que ele morre no coração, hein? Vai aparecer o começo dos trabalhos aí. Aqui, ó. Janaína, você vai ficar apaixonada depois que eu te der uma chamuscada. Ele fica bolado, ele fica só... Ele fica bolado. Aqui, não, vou descer rapidinho. Tu não tá afim de passar um final de semana comigo no litoral, não? Tô. Tá? Vou passar o final de semana litorando, tá? É, vamos. Ué, final de semana no litoral. Depois fala que a gente não convida Cê pra sair. Você é muito cara de pau, depois viu? Fala que a gente não chama pra poder se divertir. Que tá torcendo agora com o cavaquinho aí, pô? Ah, eu tô aprendendo a tocar umas melodias. Porque toca no coração das meninas, né? Né? Segura pra mim. Você não toca mais não, né? Não tem. Machuca o dedo, né? Casalbé! Eu tava no Twitch, Casalbé! E eu tava? Não tô mais, que me fizeram uma pergunta meio... Assim, porque o pessoal manda lá no @ Paulinho Gogó, manda as perguntas pra mim, né? Aí mandaram a pergunta assim pra mim, Paulinho Gogó, você gosta de tomar café? Aí eu falei, pô, café, eu não sou muito chegado em café. Ah, eu gosto. Eu não gosto, não. Principalmente café quente. Café quente eu não tomo, não. Por quê? Porque café quente tira 90% da minha potência sexual, Casalbé. Tira. Isso é um absurdo. Claro que não tira. Tira. A xícara queima a ponta do meu dedo, o café queima a minha língua, Casalbé. Me atrapalha pra caramba. Eu fico meio... Aqui, você... Quando você não tá fazendo nada, teu pensamento fica voltado pra onde? Teu pensamento. Ah, cara. Você... Isso aí dá 5 horas de análise. É mesmo? Você tem pensamento libidinoso, Casalbé? Não. Você pensa muito em sacanagem? Às vezes. É mesmo? Quando você fica sozinho, abraçado no travesseiro, você fica, né? Você namora sozinho? Moro sozinho. Você dá uma sacudida no sacolé de vez? Não. Que não, quê? Eu me lembro. Que não. Para de... Assume, seja homem. Eu sou homem. Eu tive problema com a Nega Juju. Por quê? Porque eu não tava conseguindo, né, fazer a acoplagem direito. Não tava. Toda hora que eu ia, eu passava vergonha. Aí a nega falou, Paulinho Gogó, isso aqui tá na tua cabeça, isso tá dentro do teu cérebro. Você tem que, como é que fala? Controlar teu pensamento. Você vai pro banheiro antes da gente cruzar, você fica lá uns 5 minutos, 10 minutos, fica 10 minutos dentro do banheiro, você vai pra lá e fica lá mentalizando. Eu não sou broxa. Eu não sou broxa. Que isso vai... Isso vai fortalecer teu pensamento. Aí tá legal, aí beleza. A Casalbé, direto, Casalbé. 5 minutos? Isso, 10 minutos eu ficava lá, eu não sobrava. Aí fortaleceu, eu ia lá e ó, executava a nega. É mesmo? Pô, arrebentei a veia horta dela umas 4 vezes, Casalbé. Aí, 2 meses depois, tô eu lá dentro do banheiro, né? Eu não sobrava. Na mentalização, a nega Ju ficou curiosa, foi lá. Quando chegou lá, Casalbé, eu tava peladinho, né? Pensando, essa não é minha mulher. Essa não é... Aí ela viu, né? Ficou chateada comigo, me botou pra fora de casa, maluco. Aí, sabe, tu já foi colocado pra fora de casa? Já. É muito ruim que a nossa bússola fica sem saber pra onde levar a gente. Aí,
que eu fiz? O que, que eu fiz? Peguei o trem. Entrei no trem. Tem o trem Gramacho Guapimirim, lá no Rio de Janeiro, né? É o famoso mata-sapo, porque ele vai 17 km por hora. Ele vai tão devagar que ele não faz barulho, o sapo tá de bobeira em cima da linha, mas ele não faz barulho, o sapo... Aí eu peguei o trem, tô lá, era 11 horas da noite, tô sozinho, vagão, sozinho dentro do trem, assim, vagão vazio, tô lá sentado assim. Triste, a gente fica triste, né? Claro. Casamento é casamento, né, parceiro? Tô lá triste, daqui a pouco parou numa estação, entrou uma mulher. Com a saia mais curta que a saia da Janaína Simões. Né? Parecia que ela tinha fazido a saia dela de uma gravata borboleta, pra você entender. Ela sentou de frente pra mim no banco, Casalberto. Eu fiquei ali. Daqui a pouco ela, né, ela vai dar uma... A cruzada. Não, ela dá uma arqueada na... Né? Ela facilitou a gaveta ali, entendeu? Ela ficou ali, aí eu... Aí daqui do lado de cá, Casalberto, eu já, né, já mirei, né? Mirei, a luz tava meia penumbriada. Eu mirei, aí eu falei, porra, mas deu pra ver as entrefolhas. Deu pra ver as entrefolhas, Casalberto. Aí quando eu olhei pra cara dela, ela tava me olhando, eu fiquei sem graça, né? Ela falou, eu já percebi que você viu que eu tô sem calcinha. Eu falei, na realidade eu vi mesmo, eu fiquei até sem graça. Ela falou, não, você não sabe o que, que eu faço com ela. Falei, com ela quem? Né, com a... Né? Eu falei, o que você faz com ela? Ela falou, eu pisco o olhinho com ela. Ela falou. Eu falei, duvido. Ela falou, presta atenção. Aí eu fui e foquei mais perto, né? Foquei mais perto, fiz assim. Casalberto, não foi que com a perseguida ela chegou e fez assim, ó. Piscou, Casalberto. Eu falei, caraca, maluco. Eu fiquei abismado com aquilo, né? Ela falou, ó, e tem mais, não faço só isso, não. Eu falei, faz mais o quê? Ela falou, eu mando beijinho com ela. Eu falei, eu não acredito. Ela falou, mano, presta atenção. Aí eu foquei mais perto ainda, fui mais pertinho. Cadê a Bé? Ela se concentrou, contraiu os músculos e fez... Eu fiquei doido ali, Casalberto. Pra você ter ideia, minha locomotiva já tava já na quarta estação, se é que tu me entende, né? Aí ela falou, ó, tem mais coisa que eu faço. Poxa. Falei, não acredito. Ela falou, como é que você tá? Falei, tô aprumado. Falei pra ela. Ela falou, você não quer parar de brincadeira e chegar mais perto? Falei, pra quê, ela? Ah, encosta dois dedinhos aqui nela. Falei, você tá de sacanagem, não vai dizer que ela sabe assobiar também. Deixa eu só tá fora, quem não tem dinheiro, conta história. Calma, que comigo é só vitória. Quem não tem dinheiro... Ah, que pena, acabou, mas é você. Por hoje é só, mas quinta-feira estaremos de volta novamente. Eu aqui no meu velho querido banco. Vocês em todo o Brasil. Por quê? Até ela é muito nossa! Música aqui, Danilo Gentili em nossa casa. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Só posso...